Crayon, Livro 1, Os Tempos Finais, Capítulo 2, Segunda Parte. O Novo Poder, Livro 1, Capítulo 2, Versículo 4. Para todos vós, humanos, há uma informação nova e importante. Com o início deste ciclo de 11 anos, tem o poder de transmutar programações, não implantes. Nunca isto esteve à disposição de qualquer ser humano como agora, exceto se chegasse à Terra sem implantes nem programações, como no caso de Jesus. Isto produz um impacto tremendo nas vossas vidas pessoais. Primeiro, tente compreender o que isto significa realmente e como o podem ter e manter. Depois, devem reconhecer o impacto que exerce sobre o vosso trabalho. Permitam-me ser mais claro acerca desta nova revelação, e é aqui que tenho que confiar que o meu sócio seja muito cuidadoso com a tradução. Vocês adquiriram um novo e poderoso atributo, que está diretamente relacionado com o vosso rendimento no plano terreno. A minha chegada e o posterior realinhamento da rede magnética funciona como um aperto de mão para a vossa atuação e rendimento. Não é algo de que se deva ter medo ou desconfiar. Aqueles que, de alguma forma, sintonizam com o cosmos, saberão que este tempo, prognosticado por muitos nomes e muitas culturas, finalmente chegou. A minha comunicação sobre o fim dos tempos, na sessão anterior, foi concluída um pouco antes de transmitir esta importante e boa notícia para os que estão equilibrados. Gostaria de desprender-se totalmente do karma com que tem vindo a trabalhar durante toda a sua vida? Gostaria que a sua aura fosse de outra cor? Gostaria de sentir-se livre de uma característica fixada previamente? Está cansado do seu signo astrológico? Sente-se aborrecido por ter que passar por lições de vida? Estas perguntas são tremendamente importantes. Livro 1, Capítulo 2, Versículo 5. Juntamente com o karma vêm também conflitos de saúde, os medos inexplicáveis e os problemas, as preocupações monetárias, o funcionamento das relações humanas e os quebra-cabeças profissionais. O karma também traz consigo prosperidade, saúde, sabedoria, manifestação e abundância. Assim é a dualidade. As lições de vida, relações com o karma, são sobreimpostas. São programações gerais que estabelecem um objetivo encoberto, habitualmente não reconhecido, sobre qual você tem de trabalhar. Tal como foi descrito antes, a sua identidade astrológica é como se fosse
uma programação de semente que supostamente o deve ajudar a sincronizar-se durante o caminho. Também é importante que o lugar da terra onde se encontra e as pessoas com quem trabalha façam parte do seu sistema de grupo kármico. Livro 1, capítulo 2, versículo 6. Algo que é bem sentido na Terra é o karma estelar, pois nem todos os humanos têm vindo a exprimir-se exclusivamente na Terra, em cada uma das suas existências. Muitos vão e vêm de outros lugares do universo, com diferentes conjuntos de parâmetros de aprendizagem. Aquilo a que Crayon, noutros pontos do texto, chama contrato. Dado que este karma estelar é frequentemente muito pesado, acaso não gostaria de se libertar desta programação? Tal como disse antes, existe dualidade em tudo isto. Uma dualidade que contém o bom e o mal, consoante o seu caminho individual. Afinal, o que significa ser livre? Na sessão anterior, falei do processo de cura. De certo, se lembrará que isso estava relacionado com o karma e com uma programação geral. Todas as doenças, disfunções e desequilíbrios humanos estão diretamente relacionados com o registro kármico. Se você não possuísse qualquer impressão kármica, não experimentaria nenhum problema de saúde. Uma das razões por que as grandes personagens históricas dos tempos antigos viveram tanto tempo deve-se a que não possuíam qualquer registro kármico. Muitos deles estiveram aqui pela primeira vez, sem qualquer karma. Presentemente, são raros, posto que a vossa aprendizagem decorreu durante o tempo suficiente para que se tenham produzido múltiplas impressões, se tenha elaborado o livro de texto das lições a serem experimentadas e, portanto, produzido programações muito complexas. Livro 1, capítulo 2, versículo 7. No entanto, através da nova energia do amor, você passa a dispor da capacidade de afirmar este novo poder e de efetuar realmente um salto sobre o seu karma e sobre todas as suas vias de ação para chegar diretamente à neutralidade. Esta neutralidade evita o processo de viver de dualidade, apaga a necessidade de aprender as lições, atribui um estatuto de graduado e proporciona um poder tremendo. A seguir, descreverei o que isso significa diretamente para você. Depois, farei advertências para que também considere os fatores potencialmente negativos. Não tenha dúvidas de que precisará deste novo poder para efetuar o seu trabalho de transmutação do planeta. A Terra necessita que muitos humanos deem este salto, pois, de outro modo, não se conseguirá concentrar o poder suficiente para levar a cabo a tarefa que deve ser realizada durante os próximos 11 anos.
até o dia 31 de dezembro de 2002. Em decorrência da conquista desta programação neutra, você passará por imensos acontecimentos. Mais à frente, incluirei uma lista de alguns deles, mas primeiro tenho que clarificar o que quero dizer quando afirmo que alcançará um estatuto de graduado. Normalmente, atingir este estatuto de graduado significa que o ser está pronto para abandonar o planeta. Dito de uma forma mais simples, aprendeu o que tinha a aprender. Terminou o seu trabalho na Terra. Ora, embora este estatuto esteja pronto e disponível para você, você de certo não quererá continuar associado ao ir-se embora e preferirá continuar para ajudar o planeta. Tendo efetuado a mudança para este novo estatuto, você será diferente. No final, todas as mudanças serão positivas, mas como ocorre com qualquer outro caminho, irá produzir-se um período de transição, a partir do qual você continuará a ser quem era, mas sem qualquer programação do passado e sem qualquer programação de objetivo futuro. Isto vai precisar da sua parte de sabedoria e compreensão, de tolerância e amor. A sua personalidade pode continuar a ser a mesma, segundo a sua escolha. Aqueles seus atributos que reconheça como sendo as melhores continuarão a ser seus. Aqueles, porém, que sempre desejou mudar, poderão mudar agora. É aqui, precisamente, que radica o poder. Agora, dispõe de um caminho direto para a fonte singular de poder, que é o amor. E só pode ser alcançada através do estatuto de graduado. Jesus possuía este estatuto e muito mais. E ele próprio já lhe falou disso. Também lhe disse que você tinha o poder de vir a alcançar esse mesmo estatuto para ser como ele era. João 1, versículos 11 e 12. Pois aqui o tem. Vai precisar dele para colaborar na transição da Terra. Além disso, terá uma vida muito mais longa. O envelhecimento será feito mais lentamente e a doença não se colará a você. Acresce que poderá saltar internamente todos aqueles elementos que de outro modo poderiam afetá-lo. Ou seja, não precisa de passar pela experiência externa para saldar o karma. Até o momento atual, os elementos incluídos no seu corpo têm sido examinados pela sua programação kármica, através do código genético básico, a sua programação biológica e a sua programação espiritual também se encontram integradas na mesma estrutura. A sua programação kármica foi aceita ou eliminada se passou a respeitar o equilíbrio. O seu programa de venço ou fracasso foi levado a cabo por substâncias harmônicas ou desarmônicas, assim controlando se você adoecia, se alimentava corretamente ou não, se tinha um metabolismo rápido ou lento, um corpo magro ou gordo, se experimentava aceitação ou rejeição de medicamentos, as vitaminas e outros remédios.
também pode protegê-lo ou permitir o surgimento de câncer, de doenças cardíacas, da hipertensão, etc. Controlou a duração da sua vida, a menos que estivesse destinada a terminar de outra maneira, e interferiu no seu aspecto. Também lhe permitiu dispor de diversos talentos. Todos os talentos são possíveis com uma programação neutra. Tal como disse anteriormente, os implantes, não as programações, quase sempre restringem a sua compreensão ou capacidades. Mas a sua estrutura de implantes mudará. Mais será dito sobre isto a seguir, para que a compreensão e talentos se expandam. Não será afetado pelas energias circundantes, não absorverá negatividade, mas transmitirá energia positiva, seja onde for, e adaptará uma postura ativa em vez de defensiva. Adotará uma postura ativa em vez de defensiva. Os alimentos que antes lhe faziam mal, lhe causavam alergias ou que simplesmente o punham doente, deixarão de o afligir. Continuará a ver-se desafiado pelo sentido comum da nutrição, mas tudo o que o perturbava especialmente deixará de o afetar como o afetava. A doença ignorá-lo-á, a menos que você mesmo pretenda de outra forma. Os acidentes serão reduzidos e a abundância fluirá de acordo com as necessidades. Acha tudo isto fantástico? E não acredita? Seja como for, saiba que as palavras desta página são para você. Você não está a ler isto por acaso. Somente uma situação correta permitiu que estas páginas chegassem às suas mãos. Agora, porém, você tem a responsabilidade de agir ou de não agir. Em qualquer caso, a sua vida terá mudado porque você viu a verdade. Deixe-me propor-lhe uma analogia. Se gosta de um certo tipo de alimento e por acaso descobre que é feito com ingredientes pouco recomendáveis, a sua forma de lidar com ele mudará para sempre. Poderá continuar a ingeri-lo e a saboreá-lo, mas o conhecimento e sabedoria que passou a ter acerca da verdade da sua origem jamais o abandonarão. Porque não haveria de querer a programação neutra. Possuir uma programação neutra produzirá alterações nunca antes experimentadas. Terá tentações jamais sentidas e as mudanças poderão parecer-lhe difíceis. De fato, o período de transição pode não ser agradável. 1. Desde que nasceu, você acostumou-se a comportar-se de uma determinada maneira. A sua forma de falar, os desejos, as ações e as defesas foram configuradas pelo karma. Se alguém lhe falasse com frieza, desencadeava sua raiva. Sentir-se acusado desencadeava em si uma reação defensiva. Os botões da sua personalidade estavam devidamente abotoados, donde resultava uma reação previsível. Tais aspectos são kármicos e estão vinculados com a sua programação. Porque há pessoas que passam
a vida irritadas? E por que é que, pelo contrário, outras são permanentemente pacíficas? Estes aspectos são controlados pela programação. Frequentemente acontece que o seu karma está estruturado de forma a ajudá-lo a passar por alguns destes sentimentos para aprender sabedoria e paz, evitando o medo. Se permite que o medo gerado pela sua programação esteja com você, embora a paz seja o estado natural, então é bem provável que tenha que se esforçar para a alcançar. Em consequência, a sua personalidade mudará. Universalmente será para melhor, mas isso fará com que você pareça diferente aos olhos dos outros. Uma pessoa que se irrite com você já não lhe desencadeará reações coléricas, o que significa que você terá perdido uma parte de si, com a qual estava muito à vontade. A paz é algo natural. Pode, no entanto, parecer-lhe insípida, se na sua vida existiu drama e intensidade. 2. Talvez nunca tenha considerado verdadeiramente a sua maior tentação de poder vir a abandonar a terra sem dor. Simplesmente desaparecer e ir-se embora. Isso será algo intuitivo e o processo será simples. Por que não? Terá à sua disposição o poder e a autorização para proceder dessa forma. Consegue imaginar uma coisa assim? Para que continuar a trabalhar aqui se tem outra alternativa? A resposta é evidente. Embora tenha estabelecido um contrato para permanecer sem programação, assim como para usar o seu poder para mudar o planeta, a sua autorização para partir é absoluta e dela não resultará qualquer encargo negativo. Será aceito e aplaudido quando chegar junto de nós. Já presenciei isso. O estatuto de graduado é maravilhoso. Note que, na minha última comunicação, foi dito que vocês, humanos, são os mais respeitados de todas as entidades. Quem está ao serviço deste lado do véu, respeita e ama ternamente o vosso trabalho. A vossa graduação será a mais gloriosa. Quando finalmente chegar o momento, voltarão a ter uma compreensão total do que de fato estiveram a fazer pelo universo. Compreenderão como as vossas ações nos ajudaram a todos. Perante tudo isto, será capaz de deixar-se ficar e realizar o trabalho? Considere a sua determinação antes de solicitar este estatuto. Receberá ajuda. Falaremos disto mais adiante, mas a tentação será cada dia mais forte. 3. O grupo kármico em que tem estado incluído deixará de estar vinculado a você. Talvez isto seja o mais doloroso. Muitos dos seus amigos, inclusivamente a parceria afetiva, irão abandoná-lo. Poderão abandoná-lo. Para eles, você transformou-se noutra pessoa. Isto é um acontecimento negativo e penoso para a mente humana. O amor, a fonte única, é perfeito.
e nesse âmbito vê as coisas como perfeitas, tal como vê perfeita a morte adequada. No entanto, você sentirá a falta deste vínculo humano. Isso faz parte do período de transição. Será você capaz de estar só, se for necessário? Acaso não encontrou uma parceria que tenha aceito o seu compromisso? Pense bem, por favor. Para você, seria muito mais vantajoso continuar a trabalhar pela terra tal como é, com amor e compreensão, fazendo o melhor possível com o grau de iluminação de que já desfruta, do que mudar de estatuto, de ir-se embora somente porque se sente sozinho. Inclusivamente, é possível que outros seres com iluminação o abandonem, devido ao karma do ego. Livro 1, capítulo 2, versículo 8. 4. O ego será o seu pior inimigo. Até certo ponto, ele esteve contido e só foi desencadeado pela programação com que chegou à Terra. Até Jesus teve alguns problemas com o ego quando, em certos momentos da sua vida, se apercebeu do seu poder e perdeu a paciência com aqueles que não estavam iluminados. Finalmente, uma explicação para a célebre cena bíblica dos vendilhões do templo. O ego é algo intrinsecamente humano. Não é um elemento do lado do véu onde me encontro. O ego é a autoimportância que uma mente biológica forma acerca de si mesma. É o que ocorre quando o superior maior se encontra à volta do inferior menor. Tal jamais ocorre deste lado do véu. Aqui não há inferior. O ego humano é um sentimento de poder não merecido. É como uma droga para a mente humana. De fato, você deverá beneficiar-se de um implante adicional. Veja mais adiante, para o bloquear e impedir que ele o afete para além do ponto em que você é capaz de o manter sob controle. Ainda que as programações perturbem bastante, são sistemas biológicos comuns a qualquer ser humano, que têm de ser considerados. O ego, o prazer sexual, a fome, são irritações constantes para o eu superior. Todavia, o fato de serem componentes biológicos implica que, consequentemente, têm de ser equilibrados. Ser humano significa dispor de um ego para simplesmente se relacionar com outros humanos. No seu caso, porém, dado que você será mais poderoso do que a maioria, a reação do ego será bastante mais forte. O ego afasta o amor. Se você se tornar egocêntrico, perderá o equilíbrio necessário para manter o estatuto. No entanto, tenho que lhe descrever as consequências disto, pois tem de permanecer equilibrado. Continua.